Olá amigos, bem-vindos a mais um programa Papo Gourmet. E hoje nosso programa é um programa bem diferente, porque nós estamos aqui no Centro de Formação do Cidadão, na Morada do Sol, na Associação Batista do Calvário, Monte das Oliveiras, onde o Cozinha Mil, projeto do Bramil, um projeto social do Bramil, está aqui para trazer a vocês receitas diferentes, coisas bem gostosas, coisas que você pode reaproveitar, uma forma diferente de cozinhar. Nós vamos fazer uma medida de salgados e depois a Gil Ribeiro, que você já conhece também, que já estiver no programa e vai estar dando dicas para a gente da Páscoa. Já estou adiantando a vocês, Páscoa com Gil Ribeiro. Ela vai estar aqui fazendo um programa doce. Eu faço o salgado, ela faz o doce. À tarde com as crianças, e vai ser super interessante também. Dicas de bolo, dicas de biscoito. A Gil vai dar dicas fabulosas. Hoje nós vamos fazer para vocês a nossa sugestão, que é cestinha de pão e cestinha de massa de pastel mil, que fica muito gostoso com o recheio que vocês quiserem. Basta vocês terem em casa alguma coisa, abriu a geladeira, encontrou alguma coisa lá, pode fazer o seu recheio com a massa de pão ou de pastel. E a Gil, à tarde, vai dar outras dicas para vocês. Então nós estamos aqui e vai ser uma honra muito grande. Nós estamos recebendo todas essas pessoas para participarem do Cozinha Mil, esse projeto social que vai por vários locais aqui do Rio de Janeiro. Nós vamos agora a um breve comercial do nosso patrocinador, do Bramil, e já voltamos com vocês. Até já!